Olha, vamos falar de saúde bucal. Os cuidados com a boca e os dentes são fundamentais para a saúde. Vamos conferir a reportagem. No levantamento da Pesquisa Nacional de Saúde, apenas 50,7% dos brasileiros trocam a escova dental após 3 meses de uso. Ou seja, quase metade dos brasileiros não trocam o item regularmente. A saúde bucal é essencial para garantir o bem-estar e a autoestima dos pacientes. A escovação incorreta pode trazer diversos prejuízos e problemas bucais. Por isso, é importante entender os cuidados essenciais para se alcançar um sorriso saudável. A dentista Taina Castelo Branco explica como deve ser feita a escovação de forma correta. Se você fizer uma escovação adequada, todos os dentes vão ser limpos, todos vão ser higienizados. Você não vai ter uma gengivite, uma inflamação na gengiva, não vai vir a ter cárie, não vai precisar vir fazer um canal. Por isso, essa escovação tem que ser feita todos os dias, 3 vezes ao dia. A má higienização bucal pode desenvolver o aparecimento de placa bacteriana, retração gengival e, em casos mais graves, até a perda dos dentes, o que pode afetar também o sistema digestório. Doutora, eu estou escovando com muita força. Com 1 mês a minha cerda está toda espaçada. Essa escovação forçada, ela vai fazer com que a gente tenha uma recessão na gengiva. A gengiva acaba subindo e o que é que isso vai causar? Vai causar uma sensibilidade. Aquele paciente vai começar a tomar água gelada e vai sentir, doutora, tô sentindo, tá sensível. Vai tomar um café, um sorvete, vai sentir aquela sensibilidade. Esse é um dos problemas que podem acontecer com o uso da má escovação. É importante se atentar para as necessidades específicas de cada faixa etária, respeitando os limites da fase infantil, adulta e idosa. Cada faixa etária tem uma escova correta, um tamanho de escova correto. Por exemplo, eu atendo muitos pacientes que vêm para mim fazer o teste da linguinha. Esses pacientes que não têm dentes ainda, por exemplo, não tem necessidade. Mas aí daqui 6 meses o paciente retorna para o consultório com o aparecimento de 2 dentinhos, por exemplo. Aí já é utilizada a escovinha de dente com a cabeça pequena, com cerdas, para já fazer início à escovação. Daqui a 6 meses, aquele paciente vai voltar com mais dentinhos nascendo. E aí a gente já vai fazer o uso de outra escova, já vai fazer, indicar para a mãe fazer o uso da pasta de dente com flúor. E daí por diante, vai vir aquele paciente adolescente que está com a gengiva super inflamada, com gengivite. Já vamos fazer a troca daquela escova por uma cerda macia, uma escova com maiores tufos e mais cheios, mais volumosos. Aquele paciente que faz uso de prótese dentária, já vamos fazer o uso de uma escova mais com a cerda mais dura para fazer a limpeza daquela prótese.